necessário amar qualquer coisa ou alguém. O que interessa é gostar, não importa de quem, não importa de quem, nem importa de quê. O que interessa é amar, mesmo que não se vê. O que interessa é amar, mesmo que não se vê. Pode ser uma mulher, uma pedra, uma flor, uma coisa qualquer, seja lá o que for. Pode até nem ser nada, quem ser se bom que se diz. Coisa apenas pensada que a sonhar se precisa. Coisa apenas pensada que a sonhar se precisa. Amar por claridade, sem dever cumprir, uma oportunidade para olhar e sorrir. Amar como homem forte, só ele sabe e pode. Amar até à morte, amar até ao ódio. Amar até à morte, amar até ao ódio. Infelizmente, quando o clima é de horror, é a forma inteligente de se morrer de amor. A forma inteligente de se morrer de amor. É necessário amar qualquer coisa ou alguém. O que interessa é gostar, não importa de quem, não importa de quem, nem importa de quê. O que interessa é amar, mesmo que não se vê. O que interessa é amar, mesmo que não se vê.